A Prefeitura de São Paulo vai pagar R$ 700 ao usuário de drogas da Cracolândia que aceitar tratamento e curso de capacitação profissional oferecidos pelo município. É mais uma tentativa de reduzir o número de usuários no centro da cidade, no local conhecido como Cracolândia. A imagem de usuários de drogas amontoados em pleno centro de São Paulo ainda impressiona. Mesmo assim, a prefeitura consegue enxergar avanços no programa Redenção, iniciado há 2 anos. Nós pudemos comemorar o fim de áreas controladas pelo tráfico. O poder público era impedido de entrar em algumas das áreas ali da Cracolândia, da região da Luz, até mesmo para poder fazer a coleta de lixo. Ainda, segundo a prefeitura, foram feitos mais de 56 mil atendimentos só no ano passado. Uma segunda fase do programa foi anunciada nesta segunda-feira. É o chamado Serviço Integrado de Acolhida Terapêutica, o SIAT, dividido em 3 partes. A primeira consiste na abordagem do usuário de drogas que vive nas ruas. É o momento mais crítico. Na segunda etapa, ele é acolhido em uma estrutura montada ali mesmo, na região central, onde continua o tratamento médico. Na terceira, ele é levado para um outro local, longe do centro, para receber capacitação profissional e ter chance de conseguir um emprego. Seria a porta de saída do crack. Nessa segunda fase, a prefeitura anunciou que vai oferecer trabalho para os frequentadores da Cracolândia. Uma ideia que não é nova, já foi usada na gestão anterior. Os que aceitarem terão que trabalhar 4 horas por dia para receber uma bolsa auxílio de R$ 698 por mês. Essa bolsa será paga no máximo durante 2 anos. O investimento prometido pela prefeitura em 2019 e 2020 é de R$ 276 milhões. A Cracolândia de São Paulo surgiu há 25 anos. De lá para cá, só cresceu. Teve inúmeros confrontos com a polícia e mortes, como a que aconteceu há 10 dias, quando uma mulher levou um tiro na cabeça. Mesmo assim, a prefeitura aposta alto. Nós temos a meta ousada, mas eu diria muito ousada, de reduzir em 80% o número de usuários de drogas em locadores públicos. Eu estou falando especialmente daquele quadrilátero da Cracolândia. Uma promessa daquelas para não esquecer.